Vambora! Let's go! Yes! Murder House! O mesmo cara que fez Power Drill Massacre. Puppet Combo. Vambora, mano. Não tô pronto, mas... Ai, Jesus, baby. Ok, kid. You're next. Ok, garoto. Você é o próximo. Eu? Ai, sou eu. Meu Deus. Come on, kid. Get your ass up there. Ai, criança. Sobe lá. Garoto, né? Que isso? Vou tirar foto com o coelho do demônio? Smile, kid. Say cheese. Cheese. Asqua de 1986. Porra, bela Páscoa, mano. Nossa, tá maluco. Achei fofo? É, nossa. Realmente, mano. Eu devo ter dormido. Quando você nasceu, me respeita, mano. Alô? Calma, eu jogo? Não, né? Tô parado. Não consigo andar. Jogo? Eu não tô entendendo nada. Eu tô... Calma, tá certo isso? Ah, eu tô dentro da sala de foto, né, caralho, eu acho. Calma, como é que eu saio daqui? É apenas uma cabine de foto. Eu tô sem troco. Mas como é que eu saio? Inventário. Calma, calma, gente, eu vou conseguir sair, calma. Consegui, meu Deus. Nossa senhora, que difícil, hein, mano. Nossa, eu sou uma criança muito da hora, velho. Tá maluco? Deixa eu entrar de novo aqui. Agora sim eu consegui. Aê. Da hora demais, mano. Caralho. Ô, oh, que da hora. Mamãe! O shopping tá fechado. Como é que corre nessa porra, mano? Ah, tá. Agora sim aprendi a correr, mano. Nossa, esses controles de tanque, mano, é muito difícil, velho. Mamãe! Vê uma coisa. Mamãe! Caralho, eu dormi na cabine de foto do shopping. É isso mesmo que aconteceu, velho? Mamãe! Mano, quem que... Que criança horrível. Para, cara. Você me respeita. Olha o Ronalds aqui. Cara, é muito difícil controlar esses controles de... Esses tank controls, eu acho que eles chamam, né, mano? Jesus Cristo, cara. Mamãe! Porra, agora até eu achar minha mãe... Caralho, essa porra dessa câmera, mano. Mamãe! Gente, eu perdi minha mãe, cara. Dormiu na cabine e minha mãe esqueceu. É, velho, eu dormi na cabine e minha mãe, foda-se, né, mano, pro filhinho dela. Caralho, uma criança tão bonita assim, velho. Porra. Parecendo o Chitãozinho Chororó, adorei, mas cabelo bem estiloso da época. Cara, jogo? Você pode ir. Nossa, mano, que é isso, velho? Será que eu saio do shopping aqui? Eu voltei pro começo, cara. Eu voltei pra cabine telefônica. Meu nome é Justin. Justin Fine. Just Fine. Yes. Yes. Vê se tem alguma coisa pra eu pegar aqui dentro. Eu nem prestei atenção, mano. Acho que não, né? É, não. Tô sem troco. Tá, a gente tem que descobrir como é que eu saio daqui. Fachada de um fast food. Pena que tá fechado. Não, como assim pena que tá fechado? Você não tem moeda nem pra botar na cabine de máquina, mano. Eu não ia comer se tivesse aberto do mesmo jeito, velho. Como é que tá muito louco, cara? Andei, andei, andei até encontrar um coração tão bonito. Vou tentar entrar no Ronalds. Ronalds! Tá fechado. É, eu percebi, né? Mas... Pô, deve ser muito da hora ficar trancado num shopping, né, mano? Porra. Imagina, mano. Gente, eu não sei como é que sai da porra do shopping, cara.
Tô preso já no primeiro ou segundo de jogo, velho. Tá fechado. É, eu percebi que tá fechado, mano. Sim, esse daqui é o Play 5, gente, pra quem tá perguntando. Acho que dá pra ver, né, pelo RTX. Um portão de segurança. Parece que eu consigo atravessar por baixo dele, agachar. Como é que agacha? Ah, tá. Não preciso agachar, é só apertar. Oh! Mamãe! Mamãe! Esse moleque correndo, velho. O jogo tá meio memes. Tá bom, me dá. Dá uns 20 minutos. Daí a gente confirma se tá meio memes mesmo. Vocês são muito cara. Nossa, vocês estão umas conclusões muito precipitadas, cara. Vocês não gostam de nada, mano. Jogo bom pra caralho vai ser, com certeza, mano. Ó, aqui, ó. Fotografia da Esther. Hã? A Esther, não Esther, mano. É aqui onde eles estavam tirando a foto com o coelho da Páscoa, mano. Tenho certeza que tá vazio agora. Ah, mas vamos dar uma olhada, né, caralho? Pelo amor de Deus, né? Vamos tirar umas fotos com o coelho da Páscoa do demônio, mano. Alô? Ai, caralho. A cadeira do coelhinho da Páscoa. Eu acho que ele foi pra casa pela noite, pra passar a noite, né? Ele tá ali! Ele tá ali! Você tá vendo ali a cabeça dele? Na direita! Arrepiei. Arrepiei pra caralho. Meu Deus, corre, moleque. Nossa, arrepiei mais do que o cacete do meu avô, mano. Eu não vou pra cima dele. Ai, eu não enxergo essa câmera de merda. Que aflição, mano. Ele tava aqui. Ah, você é idiota. Ai, meu Deus, ele não tá mais aqui. Cara, a câmera fode muito esses jogos. Porque você não vê o que tá na sua frente, mano. Isso que é a play of the game. Outro portão de segurança. Esse tá trancado. Tá muita aflição, mano. Ai, Jesus Cristo, velho. Não faz isso comigo, eu tô arrepiado. Ô. Oh. Ih, tem alguma coisa aqui. Pega a chave, sim. Pode usar itens do inventário pressionando a tecla Z. Mas eu tô no controle. Acho que é Y, né? Uma chave, eu me pergunto o que ela abre. Mano, que seja a porta do shopping, pelo amor de Deus, velho. Ah, tá trancado. Não posso usar isso aqui? Sério? Ah, é mentira, velho. Mentira, velho. Para com essa porra dessa música do demônio. Será que é o portão de segurança que ela abre? Caralho, eu tô arrepiado demais, cara. Esse jogo é foda, mano. Esse cara que faz essas coisas, esse jogo é doente, mano. Ele é muito bom, velho. Encontrar alguma coisa pra usar isso. Como assim? Alguma coisa. Aê, é aqui mesmo, caralho. Vambora. Olha o coelho que vai aparecer atrás de mim. Ai, meu Deus, mano, eu não tô pronto, velho. Ai, vocês viram? Meu Deus, eu vi. Meu Deus, parou a música. Eu não sei se eu prefiro com a música ou sem a música, pra falar a verdade, cara. Tem que haver uma saída. Tem! Ai, volta a música, por favor, cara. Ali a saída, exit. Desaparecido. Quem tá desaparecido? Eu não li.
Daniel Gray, desaparecido, 8 anos de idade. Última vez visto, 6 de abril, mano. Era só isso que dava pra ler, né? Não dá pra ler mais. Descrição. Nossa, não vou enxergar o que tá escrito ali. Enfim, tá descrevendo a criança, né? Não, eu vou pela saída. Foda-se, eu não vou ficar andando nesse shopping nem fudendo, mano. Não sou louco, caralho. Eu não sou maluco? Mais pôster desaparecido. É o meu moleque? É o mesmo moleque. Daniel Gray, mano. Meu Jesus Cristo, gente, calma, que vai dar muita merda. Tudo trancado. Nossa, cara, eu já tô... Ai, caralho, mano, eu achei que ia ter alguma coisa aqui, Jesus Cristo. Calma, eu tô sofrendo por antecipação, cara. Eu sei que vai dar merda, cara, mas eu não sei que horas, mano. Eu tô sofrendo antecipado, para, cara, por favor. Uma cabine. Deveria me esconder? Parece que esse é um bom esconderijo. Eu poderia dar uma olhada aqui pra fora com o botão de ação. Qual que é o botão de ação? Eu poderia dar uma olhada ainda mais próxima com o botão de olhar. Quando eu terminar de me esconder, eu poderia sair com o botão de menu. Tá, aqui eu dou um picking. E com o botão de look eu dou uma olhada melhor. É isso, não é assim? Tá. Tá. Daí o botão de menu é... Tá. Cara, eu não sei se eu devia estar aqui, falar a verdade. Jesus Cristo. Trancada. Jesus Cristo, Redentor, por favor, mano. Eu juro pra vocês, velho. Esse jogo aqui, o bagulho é louco, mano. Esse cara faz um jogo meio doente, velho. Eu não gosto não, mano. Olha o bicho vindo, quer ver? Ai, ai, caralho! Corre, seu porra! Caralho, velho, eu sabia que era merda. Cadê a porra do banheiro que não chega? Ai, tô chegando. Nossa, abre a porta, velho. Pelo amor de Jesus, mano. Vai, caralho. Ai, caralho, é difícil controlar essa bosta. Ele trancou a porta, não há como fugir. Será que eu saio daqui e entro em outra? Ai, caralho! Ele já olhou essa. Calma, calma. Ele saiu, mano. Eu não sei. Ele não saiu porra nenhuma, eu acho. Ai, mano. Caralho, cara, esse jogo, velho. Ah, foda-se, corre. Uma máquina de venda. Ai, Jesus Cristo, senhor. É a saída? Ah, que ótimo. Ah, claro, porra, que sonho, né? Uma lanterna, sim, eu quero. Como é que eu uso a lanterna? Calma, o que tá escrito? Equipado. Ah, tá, aprendi, tá. Isso pode ser útil. Chave de fenda.
Essa câmera fode demais, é de propósito, cara. É pra você não saber onde você tá indo, tá ligado? Tipo... algum tipo de equipamento... uma prateleira cheia de lixo... bobagem... Ai, caralho! Ai, caralho! Porra, moleque! Putz! Nossa, velho. Ah... caixa de circuito. Nossa, velho, o moleque não anda, cara. Alguns armários. Algum armário abrível aí, mano? Fala pro pai. Ai, meu Deus, onde é que eu tô, caralho? Dá pra eu me esconder aqui, será também? Deixa eu ver. Tá vazio. Tem alguma coisa embaixo do ralo. Eu não consigo alcançar. Uma chave, nice. Peguei a chave. Dessa porta, será? Quer dizer, nem tem uma porta. Tem uma porta aqui? Tem. Destranquei, nice. Nossa, cara. Cara, esse moleque é um processador Pentium. Onde que eu tô? O moleque é muito inteligente, cara. Não, eu não quero vir. Onde eu tô, meu Jesus? Eu voltei, aqui eu já passei. Aqui foi de onde eu vim. Ou foi aqui que eu vim? Ah, a porta tá trancada, mas tem uma tecladinho aqui. Tentar? Não, não adianta eu tentar, eu não sei a senha. Eu tô voltando agora, calma. Aqui eu vim, então a porta lá do fundo é a que eu não fui, na verdade. Aqui. Nossa, cara, tá foda. Ô, gente, eu vou tirar os subs da tela pra dar mais aquele clímax, tá? Claro, abrir pelos dois, inclusive. Eu voltei. Meu Deus, eu tô perdido pra cacete, velho! Ah, tem um que eu não abri ainda. Eu não quero ser feliz. Aqui eu já vim? Sim, é onde tem os circuitos, né, mano? Caixa de fusível ali, mano. Cara, eu não tô pronto pra seguir. Eu não tô nem um pouco pronto pra achar a senha, procurar. Nem um pouco mesmo, assim. Nossa, velho. Será que é naquela sala do demônio, mano? Vou tentar uma senha, mano. Que eu tô voltando. Caralho, onde é que vai estar a porra da senha, velho? Eu não vou procurar no shopping. Não, não é no shopping. Tem que ser aqui. Não é no shopping, mano. Tem que ser aqui. Na TV, talvez? Armários enferrujados. Um buraco no chão, parece bem fundo. Caralho, moleque, se joga nessa porra, velho. Estante vazia. Essa TV aqui. Gente, eu não sei, velho, cadê a porra da senha, mano? Chave pequena, está escrito 1024. Maybe? Maybe?
Será? Não dava, né, pra escrever 1024, eu acho. Dava? Acho que não tinha zero, mano, pra falar a verdade, velho. 1024, mano. Não tinha zero, velho. Ah, mas eu tenho uma chave. Eu não usei essa chave? Eu não usei essa chave. Agora que eu me toquei. Eu peguei a chave lá do... Será que é do armário 1024? Mas existe? Será um armário 1024? Pra eu achar por número, mano. Chat, eu vou deixar em sub mode, tá, mano? Muito backseat, velho. Nem sei onde é que é o armário mais, mano. Ai, Jesus Cristo, mano. Luna, abre pelos 11, mano. Eu não sei que era o armário mais, cara. Já me perdi nessa porra, velho. É aqui, eu acho, o armário. Tá. Não, é onde que eu vou achar 1024? Será que se eu olhar o armário falar número? Gente, não é armário, cara. Porque até eu achar 1024... Achei. 5534, tava vazio, mas tinha uma senha lá. 5534. Jesus Cristo, cara. Ué, eu tinha que ficar tentando, tá ligado? Senão. Torradeira, micro-ondas velho, uma geladeira. Acho que seria muito rude pegar o almoço de alguém. Ai, tem alguém lixando o chão. Vocês viram? É, anúncios... Não li. Alguma coisa relevante, mano. Panfletos relevantes, o quê que ele falou? Vou voltar pra ler. Tem alguém limpando ali. Não é o coelho do demônio, não, né? Panfletos apenas relevantes pra funcionários do shopping. Foi isso que tava escrito. Ó, tem alguém ali. Não é o coelho do demônio, não é o coelho do demônio. Ai, graças a Deus, é o Justin. Não, eu sou o Justin. Você precisa me ajudar. O coelho da Páscoa está tentando me matar. Uou, calm down. How did you get in here? Ô, se acalme, como você chegou aqui? Eu adormeci e fiquei preso aqui dentro. Mas isso não importa. O coelho da Páscoa ficou louco. Eu não estou inventando isso. Ele está me perseguindo. A gente tem que chamar a polícia. Hold on. É o Jack. Calma. Go check it out, é o Jacksepticeye, aí, mano. Agora que eu me toquei. É? Não. É? Maybe? Não, né? Não é. É? Pera aí, não tem telefone aqui de qualquer forma. Deixa eu dar uma olhada. Você espere aqui. Não, não vá. Ele está indo te pegar. Caralho, eu vou ter que pagar o... Não dá pra eu pagar o valor mais caro. Eu vou cuidar dele, você vai ficar seguro aqui. Eu vou trancar a porta. É porque se você paga um certo valor no Patreon dele, ele te bota no jogo. Só que tá esgotado, eu não consigo pagar mais, infelizmente. Senão eu pagava, mano, pra eu aparecer nos jogos. Quem que tem rádio e não tem telefone, mano? Olhar pela janela, assim? Nossa, já vai aparecer o coelho do demônio ali. Eu aposto 12 mil reais. Que vai... Apagou a luz. Passou, ele passou, eu vi. Ele passou, eu vi. As luzes, é melhor eu me esconder. Onde que eu vou me... Esconder debaixo da mesa. Tá, pode ser. Foda-se. Uma boa hora pra tomar café, né, mano? Precisa tomar um susto e morrer o coração.
Ele vai me pegar. Eu tenho 100% de certeza que ele vai me pegar. Eu sabia, velho. Eu sabia, eu sabia. Eu sabia, mano. Caralho, mano. Eu tinha certeza, filha da puta, mano. Eu morri, gente. Começou o jogo agora. Essa é a história. O coelho, assassino, sequestrador de criança, mano. Ai! Nossa, velho. Tá maluco, cara. Falei, mano. Oh, um bom começo de jogo, hein? Porra! Guga, abriu pelo sub, Ghostkeeper, abriu pelos 3. Aí, o Jacksepticeye mesmo! Falei, cara, a voz dele, o rosto dele. Acabou? Não, acabou de começar, cara, tá louco? Deus, mano. Gente, todo mundo tem que comprar esse jogo, tá? Todo mundo tem que comprar esse jogo pra dar muito dinheiro pra esse cara que faz esse jogo, pra ele fazer mais jogo, tá? Custa 20 reais só esse jogo. Porque a gente precisa que esse cara faça mais jogo, mano. O jogo que ele faz é muito bom, mano. Nossa senhora, mano. Dias atuais, 1987. Aí eu vou espirrar. Vanzinha. Ai, mano. Chegaram. Parece que a gente chegou. This place? I can't believe I went from the news desk to this. Calma, essa casa não era do Stay Out of the House? Eu tô muito louco. Talvez não. Ah, esse lugar? Não acredito que eu saí da mesa de reportagem pra isso. You're lucky you have this after the incident with the poodle. Tem sorte de ter esse trabalho depois do incidente com o poodle. That could have happened to anyone. Poderia ter acontecido com qualquer pessoa. Let's get started. We don't have all day. Ok, vamos começar. A gente não tem o dia inteiro. Será que é a mesma casa, mano? Where the hell is the real estate agent? Onde está o agente imobiliário? Mobiliário? Mobiliário. Hein? I gave him 50 bucks to let us shoot this story. Eu dei... There's his car. Where the hell is he? Eu dei 50 dólares pra ele, 50 pratas pra ele deixar a gente gravar essa história. Ali está o carro dele. Onde diabos ele está? Hey, intern. What's your name again? Ei, estagiário, qual é o seu nome mesmo? Emma. Emma. Yeah, Emma. É Emma. Make yourself useful and find us a way in. Seja útil. 50 pila, é. 50 pratas. É que eles falam 50 prata, né, mano? É... Sim, Emma. Seja útil e ache uma forma de pra gente entrar. Vambora, então, mano. Esse é literalmente o pior dia pra começar esse estágio, mano. Eu machuquei um tendão praticando na pista, né? Provavelmente ela corria. Eu não acho que eu posso correr por muito tempo. Pra minha estamina acabar, eu vou ter que dar uma pausa e andar um pouco antes de eu poder correr novamente. Ah! Caralho, a mina tem problema no tendão, mano. Cadê as câmeras? Tá gravando já, John? Tá gravando? Boa tarde, família. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, família. Chegamos aqui na mansão mais assombrada do Brasil, família. Aqui mora um coelho assassino, família. 50 mil likes. A gente entra nessa mansão. Como é que eu... Ih, eu não posso correr, né? Esqueci, mano. Eu entrei sem querer, eu nem li, eu só apertei A duas vezes e entrei. Porra, não era pra eu entrar, cacete. Eu não sabia que era a entrada, eu só apertei A e entrou. Porra, não era pra eu entrar, que inferno, mano. Não acredito que eu estou invadindo uma casa. Tenho certeza que é meio bizarro aqui dentro. Yes, it is.
Armário vazio, o que ela falou mais? Eu não li. Criou um bom esconderijo. Cara, mas você já tá pensando em esconderijo, minha querida? Eu não tô pensando nem em ser morto ainda, você já tá pensando em esconderijo, mano. Tá, dá pra eu me esconder nos armários, então. Bom saber. Ai, Jesus Cristo, eu não tenho nem lanterna, né? Tá trancado. Eu não tô nem enxergando. O que que tá trancado, velho? Eu voltei? Não, eu dei a volta. Uma secadora. Tá fechada por algum motivo. Não acho que eu quero dar uma olhada o que tem dentro. Ah, que eu voltei. Ah, tá. Então eu dei uma volta que nem era pra eu dar, porque era pra eu vir pra cá e subir a escada, provavelmente, e abrir a porta pra eles, né? Dá pra acender a luz da casa? Deixa eu ver. A caixa de fusível normal. Espera, acho que tá faltando um fusível. Óbvio que tá, né? Todo jogo de terror tá faltando um fusível, mano. Ela vai falar que ela não quer subir porque tá muito escuro, eu acho. Ou não, foda-se. Ela só vai mesmo. Ah, tá até que claro, vai pra uma casa sem fusível. Uma pia. Algumas gavetas de cozinha, eu deveria procurar nelas? Claro que deveria. Ah, que legal. Ó, esse sistema, você escolhe a gaveta e plug-it. Gostei, gostei. Um belo sistema, mano. Acho que tá trancada. Ok, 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 ok. Vamos procurar. Oh! Ah, lixo. Oh, fusível. Não, é um lápis. Tá, aceito. Pode ser. Uma geladeira meio nojenta. Eu não vou abrir de jeito nenhum. É de óleo. Várias caixas empacotadas, uma em cima da outra. Ô, cara, não era pra eu sair, mano. Gente, eu tô andando sem rumo, porque eu não sei o que eu tenho que fazer. Eu preciso de um fusível ou só preciso abrir a porta pros caras, tá ligado? É de gordura, geladeira. Não olha. Eu falei, olha, mano. Aqui. Estranquei, nice. Good work, you got in. Bom trabalho, você conseguiu entrar. Você achou o agente imobiliário? Não, a casa tá vazia. That bastard. Ele maldito. I should have given you the 50 bucks. Deveria ter te dado $50, pratas, pilas. Chop, chop, it's time to hustle. Para de ir rápido, pega todo o equipamento na van. E bota ali dentro da casa que a gente vai nos preparar. Vai morrer todo mundo menos eu, né? Calma aí, deixa eu explorar a casa melhor, família. Eu não explorei, tem até um lugar... Mano, essa é a mansão do Stay Out of the House, sim! Aqui não era onde ficava um monte de corpo, um preso? Vocês lembram? É a mesma mansão, é a mesma... Ou não é? Puta, agora não sei, mano. Tá trancado. Dá uma baixada, calma aí. É diferente, mano. Trancada, tem outro jeito de entrar? Tem, pela frente. Calma, o que eu tenho que fazer? Ele falou pra eu pegar o equipamento ou era pro pessoal pegar o equipamento e eu só entro? Deixa eu ver se eu posso, se eu tenho que pegar o equipamento. Ah, eu posso usar isso pra salvar meu progresso, mano. Ah, mas eu preciso achar alguma coisa pra salvar. Bom, preciso achar urgente algum lugar pra salvar o jogo, então, mano. Ah, eu que tinha que pegar mesmo. Eu sou estagiário, né, mano? Vamos pegar a mala. Caralho, gente. Ninguém pra me ajudar, velho. Beleza, mano. É, na verdade, que essa casa não tem nada a ver mesmo, viu? Onde eu boto isso daqui, família? Espero que trabalhar duro assim se pague, né? Vale a pena. Vou ter que pegar outra mala? Oh. Nicolas vai pelo 6, e o Borges vai pelo sub, Silas vai pelo 100 bits, Thiago vai pelo 1 ano. Porra, mano. Eles vão fazer aí? Provavelmente eles vão gravar alguma história dessa casa. Deve ser a casa que deu alguma merda, velho. Eu imagino que seja relacionado àquele coelho, porque senão eu não mostrarei a história do coelho, né? Não sei se é a casa do coelho aí, sei lá, mano. Acabei, eu nunca quero fazer isso de novo. É
As luzes estão prontas, mas não tem energia nessa casa. Droga. É melhor eu falar pra alguém. Boa tarde, família. Não tem energia. Wow, this is a cool house. Uau, que casa da hora, mano. É muito louca, né, meu irmão? Eu odeio cada segundo disso. What are you waiting around for? Turn on those lights and let's get rolling. O que você tá esperando? Acenda as luzes e vamos gravar. The power's out. Tá sem energia. We'll turn it back on. Então ligue de volta. Eu não sei como. Figure something out. Descubra de alguma forma. Ah, vai a merda, seu bosta. Vou te demitir, mano. Descubra alguma forma, né? Mande aqui abrir pelo 5, mano. Abrir pelo sub, mano. Tentou, né, adivinhar o que eu ia falar. Mas não adivinhou. Bom, precisou... Ih, dá pra salvar o jogo aqui? Alguém deixou uma nota ali. Ei, é Jerry, o agente imobiliário. Parece que alguém quebrou a trava no porão. Hã? Parece que alguém quebrou a tranca, né, da janela do porão e entrou na casa ali da última vez que eu estive aqui. Eles roubaram o fusível, então tá sem energia. Não se preocupe, eu conheço... Eu sei que tem outro fuzil por aqui em algum lugar. Eu deixei a porta da frente aberta caso caso eu não ouça vocês chegarem aqui de carro, né, mano? Apenas grite por mim quando vocês entrarem. Ah, se ele destrancou a porta, por que a porta tava trancada? Oh my God, man. Oh my God, man. Onde eu vou achar um fusível, mano? Fuzil. Não, fuzil é arma. Fusível. Só lixo. Terceiro fuzil, mano? Não, fusível. Calma aí, gente. Deixa eu saber um negócio. 2 segundos. Conta até 2. 1. 1. 1,5. 12. 1. Tá. Ah, eu voltei, caralho. Vamos no andar de cima, né? Eu acho que vai dar merda no andar de cima, falar a verdade, mas... Mas enfim, né? Tá, todo lugar aqui dessa casa, aparentemente, é bom pra se esconder, de acordo com Emma, mas... Nada... Trancada... Lixo... Talgo... O que é talgo, mano? Ah, nada... Cara, não tem nada, mano. Nenhuma gaveta, Jesus. Vamos procurar aqui. A porta abrindo parece uma impressora. Pior que parece mesmo, né? Cara, tá tudo trancado as portas, velho. Alô? Alô? Armário quebrado. Outra porta aqui é, né? Trancada. Tá, aqui acho que não tem mais nada, né? Então, vou ter que ir pra outro lugar, né, mano? Tem uma porta aqui atrás? Não, senão a câmera não ia ficar tão longe assim, não, mano. Bora, mano. Parece a Velma, pior que parece a Velma, né, mano? Kamikaze virar pelos 25, Guardians virar pelos 3. Calma, onde é que eu tô? Eu já entrei aqui. Ah, foi de onde eu acabei de sair nela. Tá, essa porta aqui eu não abri. Ele terminou Hades? Terminamos, mano. Bom pra caralho. Calma, ela falou, apenas um armário. Espere, parece que tem alguma coisa atrás dele. Eu não consigo mover ele sozinha. Uma TV e não tem energia. Parece um fusível. Espero que seja do tamanho certo. Achamos. Pronto. Achamos o fuzil, mano. Pô, tem alguma coisa ali no chão, mano. Uma mesa coberta. O que é isso aqui? Um lápis? Oh, tem alguma coisa aqui. Ah, tá. Ah, então eu tenho limite pra salvar o jogo. Eu não posso simplesmente sair salvando. Só que tem um problema. Onde que eu salvo o jogo? Eu gostaria de salvar ele agora. Não vou mentir, mano. Né? Ia ser muito bom, mano. Eu vejo ele abrir pelos 4 e quando eu abrir pelos 2. Ai, ai, que susto, que porra era? Era uma amiga minha? Eu não sei. Era? Tá trancado. Não era? Era? Tá trancado. Parece alho, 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 alho. Parece ferro sólido. Não tem nenhuma forma que eu vá conseguir abrir isso sem uma chave, mano. Por que eu falei alho, mano? Nada a ver. Por que eu pensei em iron? Eu falei, alho. Nada a ver, né? Tá, vamos botar o fuzil.
mais conhecido como fusível. Oh, não era nenhuma delas não, mano. Quem que apareceu ali? O armário sob a escada do Harry Potter. Tá trancado. Parece uma fechadura bem frágil, mas eu não consigo entrar sem a chave. Tá bom. Tá bom. Looks like garlic. Obrigado, Rodian, pelos 3 meses. Tá, agora como é que eu vou pro porão que eu não lembro? É aqui? Não, aqui foi de onde eu acabei de vir, né? É aqui? É aqui. Yes, maybe. Yes, yes. Henrique, brilha pelos 13, mano. Vai dar merda. Cadê aqui o fusível? Vamos botar. Acho que é apenas parafusar ele aqui. Cara! Oh! Ótimo, a energia voltou. Tem alguma coisa dentro da secadora? Ah, vai ter um defunto de uma criança. Alguma coisa tá batendo, mas a porta tá emperrada. Cara, eu não quero saber o que tem aqui dentro, não, pra falar a verdade, viu? Vai ficar batendo, mano. De alguma coisa pra arrombar a secadora, mano. Será que eu vou embora daqui mesmo? Qual que era a porta certa? Era essa? Eu nem lembro, mano. Léo, obrigado pelos 8, velho. Muito obrigado, mano. Ei, a energia voltou. Vamos começar. Vambora, família. Tudo pronto, Tom? Yep. Lighting's ready. A iluminação tá pronta e a câmera está gravando. Hey, Gary. I was thinking we could... Hey, Gary, você estava pensando que a gente poderia... I don't pay you to think, Dana. Eu não te pago pra pensar, Dana. Eu te pago pra ler o script. Oh! I hate this job. Eu odeio esse trabalho. Well, pull it together. É, se mantenha firme aí, mano. Tá todo mundo pronto? Uhum. Right. Ação! Anthony Smith, more commonly known as the Easter Ripper. Anthony Smith, mais conhecido como o estripador da Páscoa, o assassino da Páscoa, vamos dizer, o coelhinho assassino, o assassino dos ovos, o matador do coelho, o coelho assassino, que nome vocês quiserem dar para um assassino da Páscoa? The mere mention of his name sends shivers up the spines of parents across the country. Apenas a menção do seu nome traz calafrios na espinha dos pais pelo país. His horrible murder spree leaving lives shattered and families ripped apart. Seus vários assassinatos deixaram vidas despedaçadas e famílias também. Tonight we'll go inside his vacant home. Oh, era a casa dele mesmo. Where 11 innocent children spent their final moments in agonizing pain. Horror, cara. And terror. Nessa noite a gente vai entrar na sua casa vazia, onde 11 crianças inocentes passaram seus momentos finais. Numa dor agonizante e terror. Caralho, que horrível, velho. Untouched since those horrible crimes 8 years ago, some say his spirit still haunts the home till this day. Intocada desde os seus crimes horríveis 8 anos atrás, alguns dizem que seu espírito ainda assombra esta casa até este dia. I'm Dana Turner, and this is a News 9 special report. Eu sou Dana Turner, e essa é o News 9 special, relatório especial do News 9. Silenced tears. Lágrimas silenciadas. Home of serial killer Anthony Smith. Lágrimas silenciadas dentro da casa de um serial killer Anthony Smith. Cut. Let's take a break. Corta. Vamos dar uma pausa. I think I want to redo the line where... Eu acho que eu quero refazer as linhas onde as falas, né, onde eu. It's channel fucking 9. We're not here to win a Pulitzer. Isso não é 60 minutos, Dana. Esse aqui é a porra do canal 9. A gente não tá aqui pra ganhar um Pulitzer. Fine. I'm going to find a place in this gross house to fix my makeup. Ótimo, eu vou achar um lugar nessa casa nojenta pra arrumar minha maquiagem. Alho. E aí, todo mundo foi embora e eu? Me abandonaram. Boa tarde, família. E aí, o que eu faço? Cadê todo mundo, mano? Opa, o que é isso aqui? Tem alguma coisa aqui. Um buraco no chão. Eu tô vendo alguma coisa brilhando no fundo, mas eu não consigo alcançar. Tá, já temos aí interessantes informações, né? Eu queria salvar o jogo, cara, mas eu não sei salvar. Achar algum caderno, um papel, alguma coisa. Ai, que susto, seu bosta! This is a great opportunity for you. Essa é uma ótima oportunidade pra você. Put in a little extra effort, and you can really get ahead. Você se esforçar um pouquinho mais, você pode sair na frente, se você sabe o que eu quero dizer com okay, isso. I'll keep that in mind. Ok, eu vou deixar isso na minha cabeça. Onde está Dana? Nossa, é alto, hein? Meu Deus, velho. Onde está a Dana? Eu não quero ficar esperando o dia inteiro. Jesus, baby Christ, man. Por que eu falo baby Christ agora toda hora, velho? Um fã velho, cara! Caralho. Ou um ventilador, pode ser também. Ah, destranquei? Calma, tava trancado isso daqui? Quem que é um fã velho, gente? Ah, era a porta de trás.
Tá trancada aqui, né? Não tem muito que eu possa fazer, então... Vamos ter que procurar a Dana. Dana! Eu não sou fã. Eu não sou um fã. Agora eu sou um fã, meu. Vai, eu gosto de mim, cara. Cara bacana, né, velho? O Cap? Fiebatice, vai pelo sub. Matheus, vai pelo sub. Gente, se vocês fossem a Dana, onde vocês retocariam a maquiagem? Não consigo abrir. A maçaneta da porta está desaparecida. Está faltando a maçaneta, né, no caso. O porão? Porra, porão é um bom lugar, né, mano? Vou primeiro no segundo andar, eu acho. E tá tudo trancado lá, é mais safe, eu acho. Depois a gente vai no porão, qualquer coisa, mano. E aqui, o que que é? Ah, tá trancado. Acho que ela vai tá aqui, ó. Eu acho, né? Reina! Gente, tinha um corpo morto, eu juro, mano. Did you see that? Você viu isso? See what? E o quê? I just had a weird premonition. Eu tinha uma premonição estranha. Todo mundo tava morto. You and Dana were dead. Eu só vi uma pessoa morta. Hã? Never mind. Não importa. I probably sound crazy. Provavelmente eu pareço louca, não? What do you think of this place? Você acha desse lugar? Fine, I guess. É ok, eu acho. É meio assustador, entretanto. Yeah, e agora que você falou nisso, é melhor você ter cuidado. Me avise se alguma coisa suspeita acontecer. Ok. Tá, então a Dana não tá aqui. Dá pra falar mais com ele? É a mesma coisa. Okay. A Dana não tá aqui então, mano. A porta vai estar trancada ainda? Tá. Tá, eu abri essa... E essa porta aqui? Trancada, tá. Aí tem essa aqui também, que essa tá aberta, né? Vai ter outra premonição, eu acho, mano. Eita, a TV tá ligada agora. Ei, essa porta, eu tentei abrir, não lembro. Tá sem maçaneta também? Calma, essa porta é da onde eu entrei ou é outra? É a mesma, meu Deus, mano. Gente, calma, deu uma lagada aqui, mano. Meu cérebro parou de funcionar por uns 14 segundos. Porra! Ô, o ângulo da câmera, ó, me pegou desprevenido, mano. Olha aí, ó. Aqui parece um lugar, aqui parece outro, velho. Uma TV. Pena que essa casa não tem TV a cabo. TV a cabo, mano. Tem que ter a Twitch instalada nela só, mano. TV a cabo, mano. Pô, será que ninguém pode me ajudar a empurrar isso, mano? TV a cabo. Dambriá pelos três. Gosto de café, gosto de pipoca. Mas o que eu quero mesmo é um beijinho da Lanzoca. Uou! Ah, não, cara. Tá trancado. Pode dar beijinho, cara. Coronavírus, man. Vai estar trancado também. Bom, ela realmente vai estar no porão, então, hein? Vamos pro porões. Cadê o tiozinho? Deixa eu falar com ele mais uma vez. You find Dana? We don't have all day. É. Tô na busca! Caralho, ela tá no porão aqui, morta, provavelmente, mano. Shots, vai pelo sub. Bom, tá com uma música calma, pelo menos, né? Então eu imagino que não vai dar muita merda, não. Tá com uma música muito feliz pra dar merda. Vai dar merda, né? Provavelmente. Ah, vai. Jesus Cristo, onde é que eu tô, família? Alô? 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 Ah, tá. Achei, porra! Ei, docinho, eu tô com tanta sede de falar tanto. Você consegue me pegar um copo d'água? Sure. Claro. Caralho, mano. Ô, na moral, mano. Essa vida de estagiário não dá, não, mano. O cara me pede tudo, cara. Copo d'água, mano. Não achei nem copo nem água nessa casa, mano. Ela vai estar morta, né, quando eu voltar, mano.
Ô, meu anjo. Já achei, calma, achei um copo também. Tem um copo aqui, isso. E achei água também. A água tá aqui, cadê? Aqui na pia. A gente usa o copo na pia. Oh! Nossa, PlayStation 5, incrível, mano. Eu não vou nem lavar o copo, foda-se, mano. Achando o quê, velho? Tô sentindo que a merda tá bem perto de acontecer. Ela vai tá morta, eu acho. Ah, não, ela tá viva. Calma, fala com ela. Eu já peguei, querida. Aqui, ó. Aqui está. Olha. Obrigada. Pera, você lavou isso? Claro que eu lavei, né? Pelo amor de Deus, mano. Ah, óbvio, né? Ah, eu acabei de lembrar. Eu encontrei essa chave por aí. Veja se você consegue encontrar... Veja se você consegue encontrar uma história real de verdade nessa casa. Alguma coisa que ninguém relatou ainda. E talvez a gente seja contratada por uma TV de verdade, né? Uma emissora de verdade. Nossa, velho, tá muito alto. Meu cérebro começa a ficar... Deixa eu baixar um pouco. Ei, por que vocês estão brincando aqui embaixo, mano? Arruma aquelas luzes logo e vamos gravar. We're putting people to sleep here with this boring story. Time to sex this up. Hey, you. Tá, a gente tá deixando as pessoas com sono com essa história chata. É hora da gente apimentar um pouco as coisas. Me? Ei, você, eu? Caralho, tô com o microfone. Yeah, you. Put this sheet on. Sim, você. Coloque esse, Gary, esse lençol. What are you doing? Gary, que porra você tá fazendo? Gonna watch this boring thing. Ninguém vai querer... And your dry reporting isn't helping. Ninguém vai querer assistir essa chatice. E a sua reportagem seca não tá ajudando. I'm reading the teleprompter. Eu tô lendo o teleprompter. People want to see ghosts. Pessoas querem... Pepoas. Pessoas querem ver fantasmas. Okay, intern. When Danny says he still hunts the home he grew up in, I want you to run through the background. É, ok, estagiária. Quando a Dana disser ele ainda assombra a casa que ele cresceu, eu quero que você corra pelo atrás aí das câmeras, né? Entendeu? All right, let's do this. No fundo. Nossa, o cara vai criar uma fake news, mano. Tá, depois de a Dana dizer ele ainda assombra a casa que ele cresceu, eu preciso correr pela porta. Tá. Action! The rampage started in late March 1979, when Smith walked into a local mall and took a seasonal position as an Easter bunny. O massacre começou no fim de março de 79, quando Smith entrou num shopping local e pegou emprego sazonal, como coelhinho da Páscoa. A job meant to spread joy and cheer put him in the perfect position to abduct young children until his capture and execution in 1985. Many of the bodies have not been recovered. Para de falar, que senão você me complica, caralho. Survivor, Randy Martinez, Smith would release the children in his greenhouse and force them to go on a deadly Easter egg hunt while he stalked and murdered them. 2 years later, gente, não tem como eu falar por cima dela. The home he grew up in. Mano, já esqueci tudo. Uma posição para trazer alegria e felicidade. Gente, vocês falam inglês, né? Eu não preciso ficar traduzindo, né? Vocês sabem falar inglês, né? Uma pose... God damn it, you missed the cue. Eu não corri porque eu tava tentando traduzir, mas a mulher falou pra caralho, velho. Não vai falar mais. Parou? Tá. Ela falou basicamente o seguinte. Uma posição que era pra trazer alegria pra criança e ele usava dessa posição para sequestrar as crianças e depois assassiná-las mais tarde na sua casa. Ele chegava, ele soltava as crianças na estufa da casa dele, lá fora, que a gente viu. Ele fazia uma caça aos ovos... brutal, eu não lembro o que ela falou. Uma caça aos ovos bizarra. Depois ele matava as crianças, eu acho. Acho que foi isso, eu não lembro, ela falou pra caralho, mano. E eu perdi a deixa de entrar com o fantasma. Vamos ver se eu consigo ler agora. Ação. Aí, o assassinato começou no final de março de 79, quando Smith entrou no shopping e pegou o emprego sazonal de coelhinho da Páscoa. Um trabalho que era pra trazer alegria e felicidade, colocou ele na posição perfeita de sequestrar crianças até a sua captura e execução, em 1985. Muitos dos corpos não foram recuperados.
É, como dito pelo único sobrevivente, Randy Martinez, Smith soltava as crianças na sua estufa e forçava elas a ir numa caça ao ovo mortal, enquanto ele ficava atrás delas e assassinava. 2 anos depois, alguns ainda dizem que... Oh, calma, tô chegando! Oh, família! Oh, oh! Calma! Eu corri, cara! Caramba, eu falei pra você correr, não ficar parada no, na filmagem. Bom, agora deu pra entender, eu consegui traduzir, né? Não entenderam, né? Acho que eu falei alguma coisa errada, falei tão rápido que eu não sei se eu falei tudo certo, mas acho que eu falei tudo certo. Ele fazia uma caça ao... Não consigo pular. Many of the bodies have not been recovered. As told by the sole survivor, Randy Martinez, Smith would release the children in his greenhouse. Soltava as crianças na estufa e obrigava eles a ir numa caça aos ovos mortais. 2 years later, many say he still haunts the home he grew up in. Oh! God damn it! I said run by, not stand in the shot. Caralho, porra, não corri, seu merda! Cacete! Ah, eu tenho que correr pela porta, agora que eu li, mano. Eu tenho que correr pela porta, só passei. Agora eu entendi, cara. Calma, mano. Eu tava traduzindo, mano. Uma coisa ou outra. Eu não consigo. Calma, cara. Many of the bodies have tem que correr através da porta, cara. As told by the sole survivor, Randy Martinez, Smith would release the children in his greenhouse and force them to go on a deadly Easter egg hunt. É, gente, você acha que é fácil fazer vídeo pro YouTube, mano? 2 years later, many say he still haunts the home he grew up in. Oh! 2 years later. What was that? O que foi isso? Did you get that? Bom, você pegou isso? I apologize to the viewers at home. But I just felt an energy pass by behind me. Eu sinto muito pra quem tá assistindo de casa, mas eu senti uma energia atrás de mim. Ah, mano, eles falam muito rápido, eu não consigo falar por cima dela. Vamos mergulhar mais a fundo na casa e ver o que ela esconde, acho que foi isso que ela falou. Isso vai aumentar nossa audiência. Vamos dar uma pausa e continuar no quarto. Belo timing, eu vou usar o banheiro. E você, eu tô com fome. Pegue a van e vai pegar umas pizzas. É, use o cartão de crédito da estação. Caralho, velho, eu vou ter que pegar pizza ainda, mano. E aí, eu sou fantasma? Não, não sou. Tá, vambora. Vamos pedir pra pegar umas pizzas. Ô, eu comi uma pizza hoje fácil, hein, mano. Porra. Nossa. Ô, mano, vocês viram, velho? Estagiário Simulator. Cara, eu sou... Nossa, velho, o cara mandou fazer tudo. Eu nunca vi isso, cara. É, o que eu tenho que fazer mesmo? Pegar umas pizzas, né? Como é que sai dessa casa mesmo? Que eu não lembro aqui, né? É, mano. Eduardo, brilha pelos 2, velho. Chamito, brilha pelos 6. Brenda, brilha pelos 3. Ai, quase gorfei. Did you find anything juicy yet? Encontrou alguma coisa boa ainda? Not yet, ainda não. Acho que eu tô quase achando alguma coisa. Essa casa tá cheia de quartos trancados. I think there's something hidden here that nobody knows about. Eu acho que tem alguma coisa escondida aqui que ninguém sabe. Bom trabalho. E não fale sobre isso pra ninguém. Especialmente Gary. Ele vai roubar qualquer história de nós. E ela me deu uma chave, né, mano? Uma chave pequena. Abre uma fechadura bem simples. Ah, é o embaixo da escada. A Flincy Lock. Flincy Lock é embaixo da escada. Bem lock, né? Oh my god! Harry Potter! Eu não posso mais botar o som do Harry Potter, senão tomo ban. Eu me sinto seguro nesse quarto. Como se nada ruim pudesse acontecer aqui. Ah, minha querida, deixa até seu primo Duda chegar aí pra você ver, mano. Um jornal ou um diário, né? Um diário vazio. Eu consigo usar pra escrever, pra salvar o meu progresso. Tem alguma coisa aqui, mano. Parece uma lanterna vela... Uma lanterna vela... Caralho, cara. Parece uma lanterna velha que alguém derrubou. Ou alguém deixou aqui. Pegar? Claro, né, mano? Yes! Yeah! Ixi, tá sem energia elétrica, mano. Pô, acho que eu vou salvar o jogo pra... Tem um lápis aqui também. Pega. Pega, querida. Aí, nice. Vou salvar, né, mano? Aproveitar pra se der merda. Tamo salvo, né, mano? Vamos salvar uma aqui. Nice, nice. Nice, tá salvo, mano.
tem certeza que você quer sair do menu de save? Sim, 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 sim. Pô, jogo bom, hein, mano, até agora? Porra, bom pra caralho, velho. Calvin, briar pelo Sam, Mainzer, Perry, briar pelos dois. Antes de eu pegar as pizzas, eu deveria ver se tem alguma coisa que eu deixei pra trás, agora que eu posso ver no escuro. Uma boa ideia, lá embaixo só, né, que eu me lembro que tem coisa escura. Porque lá em cima tá tudo trancado, né, então... Vamos descer, né. E de resto... É, se ela mesmo falou isso, mano. A mina dando backseat, pois é, mano, até ela, né, velho. Oh! Não sei se eu quero ver no escuro, pra falar a verdade, mano. Dá pra eu abrir aqui? De lado pra cima. O que é isso aqui? Alguém deixou um pé de cabra aqui embaixo. Poderia ser útil. Pegar um pé de cabra pra arrombar a máquina de lavar roupa. Ih, tem uma porta aqui, ó. Tá trancada. Ainda bem! Um armário vazio. Uma geladeira velha. Ó, dá pra abrir aqui? Deixa eu ver. Não. Tem alguma coisa aqui? Não, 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 não. Bom, gente, estão prontos pra arrombar a máquina e ver o que que tem? Vamos descobrir. O que é isso? Não sei também. Ah, a maçaneta da porta. Tô meio que aliviada. Eu tava esperando algo horrível. Eu também achei que tinha uns pedaços de criança aí, mano. Que horror, cara. Ele não viu? Gente, eu não vi. O que que tinha, mano? Meu Deus, ainda bem que eu... Tá ficando escuro já. Gente, eu não vi, mano. Onde tá faltando maçaneta? É aqui, né? É, aqui, caralho. Passou uma criança correndo, gente. Eu não vi, meu Deus. Eu tava prestando atenção. Ainda bem que eu não vi. É um atiçador de fogo. É uma arma muito boa. Talvez eu precise me defender. Claro, eu vou pegar, né, mano? Como é que eu uso a arma? Oh! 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 Eu não sei usar. Calma. Oh! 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 Só dá pra deixar em primeira pessoa, mano. Nossa, dá pra jogar em terceira pessoa também, ó. Se eu segurar LT, eu jogo a câmera por trás. Que da hora, mano. Nossa, muito da hora isso. Apenas um piano. Tranquei a porta, nice. Da hora, mano. Gente, eu não vou ver o clipe agora que eu tô no meio do jogo, mano. Pra gente terminar, eu vejo. Ah, eu vou ter que pedir as pizzas agora. Opa, deixa eu guardar isso. Calma, eu consigo pegar com o Poker Face aqui, mano? Com a Tiça Fogo? Não, não dá. É só uma arma, mano. Só com a... É. Did you find anything juicy? Ah, ela falou a mesma coisa. Tá, eu vou ter que pedir a pizza, é isso, mano? Alguém vai... Ah, vamos pedir a pizza, né, mano? Wesley, abriu pelo sub. Muka, abriu pelo sub. Eita, tá vermelho. Que da hora. Deixa em terceira pessoa, que é mais fácil eu enxergar aqui o carro. A van. Quem faria isso? Tem uma nota presa no para-brisa. Nowhere to... Quê? Nowhere to go, eu acho. Nenhum lugar pra ir agora. Parece que a gente vai estar jogando um jogo. Você estará caçando ovos. Eu vou estar te caçando. Encontre todos e você pode ir embora. Não encontre-os e você não pode. Ah tá, é mais fácil ler assim. É nenhum lugar pra ir agora. Parece que vai estar jogando um jogo agora. Você estará caçando ovos e eu vou estar te caçando. Encontre todos os ovos e você pode ir embora.
Não encontre todos os ovos e você não pode ir embora. Ah, mano, eu não quero caçar ovo, cara. Eu só preciso lembrar como é que soca os outros. Essa porta tava trancada. Calma, eu que saí por ela? Ah, foi. Engasguei. Fui fazer graça. Uma cesta de ovos. Bizarro. Pô, era pra ter um ovo aqui então, hein? Por que não tem? Tem um ovo aqui atrás da poltrona, todo mundo sabe. Claro que não tem, né? A porta aqui, onde é que dá mesmo? Ai, gente, agora o bagulho ficou crazy. Essa nota eu já li. Eu vou ter que ir lá no segundo andar, porque se realmente deu a merda deu lá em cima. Bom, as crianças caçavam ovo aqui, né? Será que é aqui que eu vou ter que vir? Tá trancado ainda. Tem alguma coisa ali, hein? Ah, mas é dentro, né? É dentro. Bom, vou ter que ir pro segundo andar, eu acho, velho. Quero tomar café, mas eu tô com medo de tomar um susto e engasgar. O que que eu ia fazer? Segundo andar, né? Na verdade, primeiro... Primeiro eu quero ver aqui embaixo. Tem alguém aqui? Eu acho que... É, não vai ter ninguém. Acho que eles vão estar mortos lá em cima já. Bom, pelo menos dá pra eu tretar com ele, né? Pelo que deu pra perceber. Ai, ai, ai! Ai, caralho, passou. Agora eu vi a criança. Agora eu vi, mano. Ah, não. Cadê as pizzas? Tem alguma coisa acontecendo aqui. A van foi destruída e o portão tá trancado. Onde está o Tom? Eu não sei. Eu também não consigo encontrá-lo. Deve ser o agente imobiliário. Eu disse pra você... Eu disse pra você que você ganharia mais 50 prata quando a gente terminasse. Sai daí, seu frango. Caramba, Gary. Tá ficando escuro. Esse lugar é assustador e nojento. A gente pode terminar isso? Ótimo. Eu não sei onde diabos o Tom está. Então você vai ter que segurar a câmera. O quê? Eu não sei como usar isso. É fácil. Apenas segura ela parada, é só isso. Ok? Nossa, eu vou filmar eles sendo mortos. This is Dana Turner on location. I've just been informed that we're stuck here. Someone has wrecked our van and we can't get our fucking pizza lunch promised by my producer. Is Anthony Smith, executed in the electric chair in 1985, back from the dead? And back for revenge on anyone who enters his house? Find out soon if we don't get the fuck out of here. God damn it, Dana. Cut! I want my lunch. Eu quero meu almoço. I can't work under these conditions. Eu não consigo trabalhar nessas condições. Ok, a gente vai dar uma pausa. Ei, estagiária. Veja se você consegue encontrar o Tom. Bom, pra quem não entendeu o que... Referência? Referência é o quê, mano? Pra quem não entendeu o que ela falou... Bom, basicamente, acabei de descobrir que a gente tá preso aqui porque alguém destruiu a nossa van e eu não consegui comer minhas pizzas. Será que o assassino voltou para nos assombrar? Foi basicamente isso que ela falou, mano. Eu já olhei aqui, né? É que se eu falo por cima, eu não ouço o que ela fala, velho. Daí eu tenho que esperar ela falar. Só que se ela falar muito, eu esqueço o que ela fala. Tom! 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 Uhum. Jason! Onde que eu tô, mano? Quem que era o Tom? Era o cinegrafista, mano? A TV ainda tá aqui. Eu ainda preciso de algo grande e longo. Pra pegar... O bagulho que tá no chão! Eita, tem uma nota aqui? Ah, não. Você tá falando que tá trancado. E aqui provavelmente vai estar trancado também, né? Não sei nem porque eu tô vindo aqui. Ele deve estar morto em algum lugar lá embaixo. É.
Relaxa, gente, tô treinando pra se der merda. Eu já tô pronto, tá ligado? O que tem aqui? Tem alguma coisa aqui? Cara, por que que é sempre... Aí, eu preciso pegar... Tinha algum outro lugar que eu vi alguma coisa que eu não conseguia pegar? Não tinha? Eu tô muito louco. Não, né? Tom! Tom! Meu Deus. Kevin. Tom! Deixa eu andar em terceira pessoa aqui, que aqui vai dar merda, cara. Uma pia grande. Deixa eu abrir essas daqui. Tom! Achei! Tom? Tom? Tom, I didn't think I would find you. Não, eu não achei que eu ia te achar. Do you think the Easter Ripper is back? Eu não imaginei que eu fosse te achar. Isso tá ficando estranho. Você acha que o assassino da Páscoa voltou? It looks like we're stuck here. Parece que a gente tá preso aqui. Todas as portas estão trancadas. Olha, eu encontrei uma chave. Mas eu não consigo adivinhar onde ela abre. Consigo achar onde ela abre. Deixa eu dar uma olhada. Caralho, Tom! Maybe you can find the door. Pode pegar, talvez você ache a porta. Eu vou procurar por outra forma de sair daqui. Eu te encontro mais tarde. Cara, a pessoa tem que ter uma capacidade um pouco abaixo, né, mano? Pra não achar a porta que a chave abre, né? Não é como se achar se a casa tivesse muita porta, né, pra abrir. Deve ser por isso que ele é... Não, você vai desmerecer o cinegrafista. Tô brincando, cinegrafista. Pelo amor de Deus, mano. Eu ia falar por isso que ele é cinegrafista. Mas, pô, qual que é o plano de ser um cinegrafista, né, mano? Tem nenhum problema, cara. Quase que eu desmereci os cinegrafistas grátis, cara. Sem motivo algum, mano. Desculpa, tá, cinegrafistas, pelo esse pensamento, mano. Em relógio, Apple Sub. Feliópolis, Apple 5. Nossa, cara, não tem nada contra os cinegrafistas, velho. Não sei o que eu ia falar isso, cara. Falar sem pensar, né, mano? Quando a gente fala sem pensar, isso que acontece. Onde é que isso dá, mano? Eu não falei, né? Pensa nisso. Só pensei e disse que eu pensei. Ixi, tá mais escuro do que tava antes, essa desgraça, velho. Tá, de cima isso, né, mano? Help me! There's somebody else in here! Me ajuda, tem mais alguém aqui. No! Oh! Eu tô preso! Vem, seu merda! Corre, louca! Esconde! Eu não sei se vale a pena eu sair daqui, mano. Eu preciso achar onde abre a porta. Onde tá trancado, velho? Andar de cima. Eu vou sair. Eu vou sair, foda-se. Terceira pessoa. Ai, meu Deus! Não, deve ser essa porta aqui. Essa aqui. Lá em cima? Puta, acho que era pra eu correr e abrir aqui e sair correndo, mas eu me escondi em outro lugar. Dei um soco nele e saí correndo, mano. Sei lá, velho. Meu modo é diferenciado. Sótão. Uma caixa de circuito de fusível também. Uma luz normal. Vou pesquisar aqui e dar uma olhada, mano. Isso. Tá cheio de lixo. Espera, o que que é isso? Um abridor de carta, mano.
Abridor de carta. O que eu posso fazer com um abridor de carta? Eu imagino que abriu uma carta. É bem afiado. O que eu posso usar como arma? Não. Fogão velho quebrado. A geladeira quebrada. Vou botar em terceira pessoa pra enxergar melhor. Eu tô ouvindo alguém andando, caralho. Onde você vai se... Foda-se, mano. Eu não vou sair daqui nem se me pagarem. Eduardo, obrigado pelo sub. Eu vou ter que sair, né? Ele não tá aqui. Ele tá lá embaixo. Mundo ali. Cara, abridor de carta. O que eu vou fazer com abridor de carta? Eu não lembro de nada que eu preciso abrir. Esse mundo aqui. Não, não quero pesquisar aqui. Calma, eu pesquisei tudo aqui. Eu não lembro, mano. Pesquisei, né? Uma luz normal. Por que que tem uma luz normal e dá pra eu ver a luz normal? Terceira pessoa. Ah, yes. Eu acho que tá na hora de eu mandar mais um save, hein? Não vou mentir pra vocês. Tá muito peligrosa essa situation aqui. Eu não deixei nada passar, só precaução. Tô ouvindo alguém gemer. Cara, eu tenho um abridor de carta. Puta! Ai, caralho! Ah! Foda-se, mano. Ele entrou aqui. Entrou? Eu não sei se ele entrou, mano. Tá muito... A música do demônio, mas acho que ele não entrou, não. Terceira pessoa. Gente, o problema é que ele tá parado. Só ele não ter bugado ali, mano, eu vou ficar muito feliz. Ele bugou ali. Ele bugou 100% ali. Ele bugou 100% ali. Eu tô preso aqui. Mano, que susto, velho. Eu achei que ele... Nossa, ele virou do nada, cara. Eu não consigo mexer, velho. Ai, minha garganta, velho. Eu tô cego, mano. Ai, tem alguma coisa aqui na cabeça dela. É a cabeça da Dana. Tem um ovo enfiado na boca dela. Pega, pega o ovo. Peguei o ovo da morte. Dá pra sair? Tá trancado, né? Foda-se. Ah, eu peguei um ovo, mano. Ovo da morte. Quantos ovos será que são? Será que é um pra cada morte? Tá, eu tenho um abridor de carta. Peguei um ovo. Eu tenho que dar uma olhada nos quartos lá em cima, tá ligado? Ó, eu tenho que esperar ele descer, mano. Ele abriu alguma porta, só não sei qual, mano. Cara, o bom é que ele não corre, pelo menos, né, mano? Igual os caras dos outros jogos do cara.
Então isso me deixa um pouco mais alegre. Eu tomei dano, hein? Como é que eu recupero? Eu acho que eu tenho que botar os ovos na cesta lá, tá ligado? Vou falar pra vocês uma coisa, eu vou salvar o jogo, mano. Eu tenho 3 lápis, vou salvar um. Tava no 2, mano. Eu acho que eu tenho que vir aqui e botar a cesta no ovo, tá ligado? Pode salvar quantas vezes? Até o número de lápis que eu tiver, eu tenho 2 só. Botei 1. Ó, minha vida tá com warning. Cara! Tem um abridor de... Mano, eu acho que é no segundo andar, não é aqui, velho. Eu acho que não é no porão, mano. É no segundo andar, em algum dos... Eu vou no segundo andar, eu sou meio louco. Eu não sei como me cura nesse jogo, mano. Eu ainda tô lesionado. Pedacinho rap pelos 11, mano. Mais um mês. Aí, ó. Aqui deu merda, tá ligado? Eu já pesquisei aqui, né? Olhei, né? Não sei porque eu falo pesquisei. Tava aberto? Eu não lembro, não. Eu não vou me esconder, não. Eu ouvi. Cara, onde eu vou usar o abre-lata, mano? Vou ter que ir no porão, mano. Não tem mais onde eu usar, não, mano. Não. O braço dela com o microfone. Eu entrei sem querer, mano. Eu entrei sem querer na porta, não era pra entrar, mano. Eu vou ter que ir no porão, mano. Será que o Tom tá vivo? Falta o Tom e o outro tiozão, né? Que eu esqueci o nome, o Gary. Será que é o porão mesmo, caralho? Ele nunca entra na sala do lado? É a mesma, mano. Quer dizer... Calma, tem uma senha aqui, né? Calma! Ah não, esse aqui foi onde eu botei a maçaneta, calma. É. Vamos no porão, vai dar merda, né? Mas... É onde tem que ir. Se o Tom estiver vivo, ele vai me achar uma carta e vai me dar. Ele vai falar, oh my god. Eu achei uma carta. Um manequim. Tenho vergonha de admitir que eu tenho medo disso. Quem não tem, né, minha querida? Essa é a verdade. Tom? Tom? Thank you.
Gente, eu não sei onde eu uso o abridor, mano. Abridor de carta, é bem afiado. Onde que eu preciso de alguma coisa afiada, mano? Tem alguma caixa que eu não consigo... que eu consiga abrir, mano? Porra. Oh, eu não abri essa gaveta. Será que dá? Tá trancada. Deve ter alguma coisa importante dentro. Caralho, o cara é bom, né, mano? O cara é bom, né, mano? Um imã? Pra que isso pode ser usado? O cara é bom, né, mano? É um nível diferenciado, mano. Acho que eu consigo abrir todas as gavetas com isso. As gavetas trancadas, no caso. Então eu preciso achar onde tem gaveta trancada e sair abrindo tudo, mano. Eu lembro que tem duas lá no segundo andar. Aqui embaixo eu não lembro. Deixa eu dar uma olhada. Aqui embaixo acho que não tem, não, mano. Só pra me esconder. Deixa eu ver aqui. Aqui é só pra me esconder também. Tá, peguei um imã. Tá enferrujado, mas parece ter um campo magnético forte ainda. Mas é pra pegar aquele item no buraco, né? Mas acho que eu vou precisar de alguma coisa grande ainda, mano. Tem uma gaveta trancada aqui. Vou dar uma olhada que eu não lembro, gente. Segura. Tem, tem. Nice. Uf, uma fita cassete. Ah, não! Um kit de meus socorros. Ótimo, ótimo, ótimo. Cara, achei que era uma fita cassete, mano. Aqui não tá trancado. Mas não dá. Tinha algum... tem mais trancado que eu lembro, mano. Ah, talvez era aqui? Não. A carta eu já li. Tá trancada. Ah, tá. Aqui é pra sair, né? Vamos ver se tem alguma coisa trancada aqui. E depois eu... pô, achei que era uma fita cassete, cara. Parecia, não? Mais ou menos. Não faz isso, não. Apenas um piano. Cara, tá muito tranquilo isso, mano. Será que ele tá bugado? Ele nunca mais vai aparecer? Ia ser bom se isso acontecesse. Não vou mentir pra vocês. Vou tentar usar o imã aqui no buraco, mano. Uhum. Oh, chave. Aí sim. Eu vi ele entrar em alguma porta, mano. Não sei se isso é bom ou ruim. Meu Deus, ele tá aqui. É embaixo, na verdade. Eu espero que ele esteja embaixo. Oh my Jesus. Uma nota. O grande coelho nos observa. Seus grandes olhos escuros me seguem quando eu me movo. Ele sempre está observando. À noite, nós ouvimos barulhos vindo das paredes. A primeira vez que eu os ouvi, eu fiquei feliz porque eu pensei que fosse você e a mamãe gritando, me chamando, indo me salvar, mas não era. Quando os gritos começaram, os outros cobriam suas orelhas, mas eu tentava e escutava. Eu tentava escutar, né? Eu colocava minha cabeça na parede e segurava minha respiração, mas não importa o quanto eu tentasse, eu não conseguia entender o que eles estavam dizendo. Eles gritavam e choravam muito. Não era mamãe
e não era você, mas parecia adultos. Eles pareciam tristes, muito tristes. Será que o coelho da Páscoa pegou eles também? Ixi. Ai! Dana is dead. Você não faz isso, você nunca mais faz isso, velho. Dana está morta. Help me find an exit. Me ajude a encontrar uma saída. Não! Caralho, cortou o cara no meio. Ele se foi? Caralho, ele tinha 3 rins, vocês viram, mano? Espera um pouco, tem alguma coisa aqui. Luz negra. Yes. Você pegou a luz negra. Ah, a gente bota lá em cima. Apenas uma luz negra idiota. O que eu vou fazer com isso? Ah, mas a gente vai fazer alguma coisa, fica tranquila. E o corpo dele não tem ovo, não? Vamos botar a luz negra aqui e ver o que que aparece, mano. Tem 2 o quê, mano? Não, ele tinha 3, aquele cara, mano. Eu sei que tem 2, mas ele tinha 3, você não viu? Dois ovos? Ah, tá. Será que isso revelou alguma coisa? Vamos descobrir, família. Oh! Atrás do armário. Quê? Parece que tem sangue velho vindo de trás desse armário. Graças à luz negra. Eu consigo enxergar graças à luz negra. Movê-lo? Sim. Calma, como é que eu passo aqui? Quê? Dumbwaiter. Write it down? Ah, tá. É um aqueles elevador que você transporta coisa. Um transportador, mano. Caralho, o nome disso é Dumbwaiter, mano. Que horror, cara. O garçom burro, o nome disso. Traduzindo ao pé da letra. Não sei se é isso, mano. Não sei o nome desse bairro. Como é o nome de... Como é que é o nome desse negócio no Brasil, mano? Existe? Elevador, né, velho? Sei lá, mano. Sei lá, velho. O que é isso aqui? Vários utensílios de tortura. Ah, não. Eu não queria estar aqui, mano. Eu não queria estar aqui mesmo, assim. Nem um pouco mesmo. Será que isso aqui vai dar no porão? Eu acho que vai dar no porão isso, mano. Isso daqui vai dar no torão. No porão. Falei? Tá, nice. Vamos voltar. Vou botar em terceira pessoa, né? A criança parece que morreu de frio. Caralho! Realmente, bati o olho e percebi mesmo. Ai, um esqueleto de um bebê no seu berço. Parece que ele morreu de fome. Caralho! Mina é boa, hein? Tá louco? Uma nota aqui. Ele visitou de novo. Ninguém o viu, mas nós acordamos e ele estava... Não. Ninguém o viu, mas a gente acordou e tinha uma grande cesta de ovos. Eu tava com tanta fome que eu quase esqueci de tirar o embrulho deles. Nós todos demos mordidas bem grandes, mas a garota loira, quando ela mordeu, a boca dela ficou cheia de sangue. Ela derrubou o ovo e dentro do chocolate, o coelhinho da Páscoa tinha pregado uma peça e colocado lâminas de barbear afiadas. Tinha muito sangue e ela não parava de gritar e as paredes começaram a rir dela. The fuck, velho? Que horror! Eu nunca mais comi um Kinder Ovo na minha vida, mano. Sai fora, velho. Vou vomitar. A garota loira se foi. Grace não para de encarar pro coelho grande na parede. Randy diz que os ovos de chocolate fazem a gente ficar com sono. Eu não vou comer essa noite. Randy me disse pra memorizar essa canção. Eu não sei o que ele quer dizer. Eu anotei ela. 888-3553-12-12-10-10-8. 8 8 8 3 5 5 3
É, não sei, né? Vai que é uma piada em inglês. Uma piada não, vai que é um enigma em inglês, né, mano? Ei, ei, ei! Ei, ei, ei! Ei, ei, ei! Ei, ei, ei! Ah, não é, eu acho. Um lápis. Adoro. Ah, tem uma gaveta ali que eu preciso abrir ainda também, mano. Gente, o que que é isso, mano? Coisas horríveis aconteceram aqui. Gente, que doente, cara. Sai fora, mano. Um banheiro improvisado. Deve ser horrível ficar preso dessa forma. Pegar a corda? Sim. Peguei a corda. Desculpa pegar isso, mas eu preciso sair daqui. Cara, é um esqueleto. Relaxa, mano. Tem mais alguma carta pra eu ler aqui? Não sei se eu quero ler. Descanse em paz. Amém. Agora o bicho vai estar me esperando. Todo mundo sabe, né, mano? Padrão. Ou não. Ai, não faz esse sino, caralho. Munição de pistola. Oh. Vou botar até em terceira pessoa, porque a merda vai acontecer daqui a pouco. Tá a porta aqui, gente. Ah. Tá trancada. Eu tenho uma corda. Uma corda velha. Ela tá se desfazendo, mas eu ainda devo conseguir usá-la. Tá, uma corda velha, mano. O que eu vou fazer com uma corda velha? Ainda não sei, mas a gente vai descobrir. Vou botar em terceira pessoa. Munição de pistola, corda... Vamos pensar. O que eu vou fazer? Ah, nos quartos eu não... tem uma câmera aqui. Não tinha. A câmera do Tom está quebrada. Mas a fita ainda está aqui. Talvez eu consiga descobrir o que aconteceu com ele. Pegar a fita? Sim. Tá, a gente vai ter que ir pro segundo andar agora, mano. Não sei se eu salvo o jogo ou se não vale a pena ainda, mano. Acho que eu vou segurar. Vou segurar ainda. Vou segurar. Não vou salvar ainda, não. Tá ficando de dia? Ah. Me ajude. Eu tô preso! Ai, que porra era essa, cara? Era uma aranha coelho. Ela tava louca, ela tava tendo uma visão. Deixa eu ver, aqui deve ter coisa trancada. Vamos ver o que vai ter aqui, mano. Lápis? Já dá pra salvar, hein, mano. 4 lápis é um bom número. Mano, eu já abri tudo isso, né? Então só vou botar pra usar o negócio. Aí, pra que se tiver trancado já abre, mano. Eu já abri tudo isso antes. Pistola? Uma arma, apenas o que eu preciso pra me proteger. Payback! Bitch. Yay! Não, eu vou com isso. Eu não preciso da pistola ainda. Ele vai estar aqui agora, né?
Esse daqui tá trancado. Qual que é esse daqui mesmo? Eu não lembro o que, que é isso. Ah, tá. Ah, e tem alguma coisa aqui que eu preciso mover. Bom, vamos botar a fita aqui e ver o que que acontece. Não, aqui talvez esteja trancado, deixa eu ver. Não, não tá. Vamos usar a fita, vamos ver como alguém morreu. Ah, ele botou um ovo no piano. Ah, não. O Tom também. Será que o assassino escondeu alguma coisa no piano? Vou amarrar a corda no armário e puxar. Acho que não dá, né? Eu acho que eu posso amarrar a corda no armário e puxar. Caralho, cara, achei que não desse, né? Mas deu. Tudo bem, eu vou tentar. Caralho, cara, eu sou inteligente, velho. Tem que dar um desconto também, né? Ai, mano, muito bom, velho. É, velho. Fita isolante. Não, é papel higiênico, velho, não é fita isolante. Um banheiro aqui. Nossa, vou fazer uma música. Ih, a hora que eu abrir esse banheiro aí, hein? Vê se eu tô pronto não, viu? Bandagem. Nice. Tá, tem duas portas o banheiro. Meu Deus, a hora que eu abrir isso, acho que vai dar merda, viu? É o agente imobiliário! Tem alguma coisa enfiada na boca dele, é um ovo. Né? Peguei o ovo. Qual que é esse ovo? Ovo da justiça. Uma carta de tarô. Agora que eu vi, aquele era o ovo da morte e esse daqui tem o ovo da justiça. Cada ovo tem uma carta de tarô neles. Tranquei essa porta. E essa aqui, da onde? Ah, as duas portas da... Uma dá no quarto e a outra dá no corredor, né? Tá. Vai zerar hoje? Não sei, cara. Não sei quanto tempo que dura pra zerar. Vou pegar o ovo do piano. Caixa em cima do piano, né? Ele colocou alguma coisa no piano, mas a tampa tá trancada. Deve ter alguma outra forma de abri-lo. Abri-lo, não abri-lo. Usar o piano? É aquele código. 888 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não existe 8. Ah, não. Existe sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, eu não lembro a senha. É 888-333-10-10-10. Não tem como ler a carta, eu vou ter que voltar. Alguém salvou a... Alguém consegue pegar aí, mano, no negócio? Pra eu não ter que voltar lá, velho. Eu não vou decorar isso, eu preciso anotar, mano. Eu já enfiar os ovos na cesta aqui, mano. Tá, vocês mandaram pra mim, obrigado. É que assim, eu sei que era isso, né? Eu imagino, quer dizer. Calma aí, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá. 888-333. Ah, é um 3 só, caralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze.
Obrigado. Peguei o ovo. É que eu ia ter que anotar isso em algum lugar, né? Ainda bem que vocês anotaram pra mim. Yes! Pronto, botei 3 ovos. Quantos ovos precisa mais nessa porra? 4? Porra, velho. Onde é que eu vou achar mais ovo? O que que eu tenho mais? Eu tranquei o banheiro, tenho o corpo do tiozão, já peguei. Vou salvar agora, hein, mano. Falar pra vocês. Fiz bastante progresso, mano. É, mano. Ô, mas esse bicho, pô, ele sumiu, né? Não sei se ele tá só esperando o momento de acabar com a minha carreira gamer, mas... É? Ele tava ouvindo você tocar? Tá, o que que ele tá fazendo, mano? Às vezes ele tá me esperando pra um momento oportuno. Ele... PAU! Posso recuperar um pouco de vida com isso. Aqui eu recupero muita vida. Eu tenho uma pistola. Cara, falar pra vocês, eu não faço ideia do que eu tenho que fazer mais, mano. Não faço a menor ideia, velho. Eu preciso achar mais ovo, mano. A porta da casa, será que tá trancada ainda, mano? Ó, já foi... Eu acho que é só mais um, hein, mano? Pra falar a verdade. Não achei ovo ainda, mano. Da boca da mina, do cara esfaqueado, do Tom. É o meu ovo? Nem sei pra onde ir mais, velho, falar a verdade, mano. Ai! Ai! Ai, caralho! Caralho! Ele tava me esperando mesmo, mano, esse filho da puta. Não! Não! Se esconde, sua louca! Ai, ai, tô brincando! Eva! Nossa, é pau no Nilba, mano. Vambora. Corre, caralho. Tentei usar a porta errada, velho. Ai, meu Deus. Caralho, mano. Filho da puta. Olha esse porra. Ele tá ali, ele tá ali. Olha ele ali, ó. Ah, na moral? Ele vai ficar ali mesmo? Se eu matar ele, ele dá um ovo? Ai! Ai! Venceu, merda! Pau! Pau! Ai! Oi. O cara até fechou meu jogo, tio. Que isso, cara? Pelo menos salvei, né? Eu tinha acabado de salvar, né, mano? Caralho, mano. Ganhou um achievement, pelo menos, né? Pois é. Cara, calma. Eu tinha feito alguma coisa, gente, depois que eu salvei? Não, né? Eu só tinha subido a escada, né? Eu não tinha feito nada, né?
Cara, será? Eu tinha resolvido já o enigma, né, do negócio já. Ele vai estar aqui de novo, né? Não, ele não tava dessa vez. Gary está morto. Espere, o que é isso? Tem um ovo na barriga dele! Aí, ó, achamos na cagada, mas deu, achamos. Cara, o cara já tinha sido esfaqueado. O cara ainda pendurou ele, mano. Eu acho que acabou os ovos, viu, mano? Falar pra vocês. Eu acho que é o último. Quatro? Esses são... Aí, com isso, são quatro ovos. Destranque a saída, seu maldito. Agora o que eu faço? Tem alguma coisa que eu ainda não chequei? Todos os ovos foram colocados. O que ele vai abrir? O problema é... Vou achar onde tá aberto agora. A gente ainda tá preso aqui, mano. Salva? Não, tá, nem fiz progresso pra salvar, mano. Nem preciso. Eu vou descer na casa dele, do demônio. Vai que tá aberta aquela porta, tá ligado? Ha! Pera, está aberta agora. Come on, guys. Oh my god. Eu vou usar minha bandagem, mano. Pronto, agora eu tô fine. Uma escada. Deve ser o caminho pra gente fugir. Subir? Sim. Puta, eu saí no lugar do demônio, meu Deus. Eu lembro que tinha um item pra cá. Ali, ó. Uma 12, mano! Pegou a 12. Nossa, eu vou puxar a 12 agora, velho. Vem com o pai, caralho! Vem com a mãe, quer dizer! Vem, tio! É o Tom? That's right. It was quiet. Isso mesmo. Innocent, Tom. Era o Tom inocente e quieto. Que não fazia mal pra ninguém. Him, e todo mundo passa por cima. Tom. O garoto da mamãe Tom. Well, bem, eu fiz isso. I killed them all. Eu matei todos eles. Mas por quê? To avenge my brother. Para vingar meu irmão. Anthony, wasn't the Anthony não era o assassino da Páscoa. Eu era. He turned himself in Ele se entregou para me salvar. Eu pensei que eu pudesse controlar a vontade de salvar, mas ela voltou. De matar, mas ela voltou. E agora eu vou te matar! Meu Deus, mano. Eu falei a vontade de salvar, não, é a vontade de matar, mano. Pau! Errei! Pau! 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 Calma aí a bala, eu acho. Não, querida, você é louca! Ah, mano, na moral, velho, esse Tom aí... Parou, seu merda! Morreu.
Sumiu. Morreu? O portão tá trancado. Pô, gastei todas as minhas balas, mano. Você não pode me matar. Eu sou o assassino da Páscoa. Que porra é essa? O menininho do shopping! O corpo das crianças! Estava tudo enterrado aqui! E os espíritos deles vieram me salvar! Não, sai de perto de mim! Vocês não podem fazer isso! Eu matei vocês! Agora é minha chance, é melhor eu correr. Cara, as crianças comeram ele, velho! Acabou. Oh, foi da hora pra caralho, cara. Oh, foi bom, mano. Nossa, GG, mano. Oh, foi bom o jogo, eu gostei, cara. Muito bom, mano. Nossa, eu gostei pra caralho, velho. Meio curtinho, né, mano? Eu terminei rápido. É que eu sou bom, né, velho? Já tem uma certa habilidade aí, né, mano? Com jogos assim, né? Nossa, velho. Oh, foi da hora, mano. Que final foi esse? Ah, mano. Pô, foi um final meio místico assim, né, mano? O espírito das crianças voltou e matou ele, né, mano? Porque ele matou as crianças tudo aí nesse lugar. E elas estavam tudo enterradas lá, né? Pelo que parece. Então elas voltaram. Foi da hora, cara. Meio bizarra a história, né, mano? Nossa, o cara era o coelho da Páscoa no shopping, sequestrava as crianças, torturava as crianças e matava, mano. Né? Nossa, mas o jogo foi bom, cara. Gostei, velho. Creepy demais? Não, foi da hora, mano. Foi da hora pra caralho, mano. Nossa, foi muito bom. Gostei, velho. Vai postar no canal? Vou, devo postar no YouTube, sim. Foi muito bom, mano. Nossa senhora, velho. Cara, eu gosto muito dos jogos desse cara, velho. Muito mesmo. Fora que eu já joguei, acho que quase todos que ele lançou. Né, então tem que esperar ele lançar mais. O jogo vai fechar quando acabar isso. Mas... final meio fraco, mas foi bom. Ah, cara, é que assim... o final foi meio um negócio meio sobrenatural, né? Tipo... foi legal o plot twist aí, que era o que o irmão dele se entregou, mas era ele o assassino, e ele tentou suprir nessa... tentou se esconder essa necessidade de matar dele, mas no fim ele não conseguiu, daí ele chegou lá, matou todo mundo. Tem outro final? Deve ter... Eu imagino que tem outro final, mano. Os jogos desse cara normalmente tem mais de um final, mano. Eu imagino que tenha outro final sim, velho. Como será que faz outro final, mano? Se alguém souber como é que faz aí, mano... eu não sei como é que faz só, velho. Né? O jogo lançou ontem, né, mano? Eu imagino que deve ter outro final, mano. Não sei, mano. Ai, tu brilhar pelos 5, 10 brilhar pelos 8, velho. Muito obrigado. 10 runs? Não, tá louco, mano. Você fez, você morreu e o jogo fechou. Ah, é, né? Morrer deve ser um final mesmo, né, mano? Porque eu ganhei um achievement. Mas eu não sei se tem outro além de morrer. Será que tem? Eu não imagino como seja outro final desse jogo, falar a verdade. Né? Será que se matar ele antes? Não dá pra matar ele antes, eu acho, mano. Eu acho que não dá pra matar ele antes. Será que dá? Não sei, mas foi muito bom, mano. Very good, man. Very good, man.